Afirmação de identidades como um direito faz parte da luta antirracista e faz parte de uma dimensão mais ampla na luta pela liberdade. Ela possibilita a construção dessa nossa ideia de solidariedade, né? Então, esse compromisso tem sido construído durante muito tempo por intelectuais negros e negras ao dizerem que a nossa Constituição plural deve ser afirmada de maneira positiva. A ação política desses homens, mulheres, também das crianças, se apresenta na escola porque a educação sempre foi uma plataforma de luta da ação antirracista, mesmo nos momentos em que, para nós, a escrita e a escola foram negadas, né? Mas é importante destacar que nós, hoje, somos legado dessas gerações que nos precederam, né? E agora nós renovamos esse compromisso que nós herdamos e estamos engajados nessa luta para a transformação necessária, qual seja a da Constituição de uma sociedade antirracista. É preciso considerar que as ações do movimento negro brasileiro não se restringem às denúncias contra o racismo. Elas se ampliam, especialmente do ponto de vista pedagógico, com proposições históricas e sobre a educação, sobre uma educação emancipatória para brancos e negros no Brasil, desde a educação básica. E essas proposições estão sistematizadas nas diretrizes curriculares nacionais para a educação das relações étnico-raciais e para o ensino da história e cultura afro-brasileira e africana. Então, quer dizer, a partir dessas proposições, a partir das diretrizes curriculares para o ensino da história e cultura afro-brasileira e africana, é que nós poderemos construir um currículo que respeite a diversidade, que respeite a plurietnicidade, que respeite e fortaleça as identidades e os direitos. Então, é nessa perspectiva que o movimento social negro brasileiro tem contribuído para uma verdadeira revolução no sistema educacional, pensando no sentido do reconhecimento dessa ampla diversidade de formas de vida existentes no Brasil, com saberes que vêm dos povos tradicionais, com saberes que vêm das periferias, ou seja, as diretrizes curriculares envolvem todas essas proposições, e é preciso que nós a reconheçamos, inclusive para além da concepção do 20 de novembro. Falar sobre a minha identidade negra é falar sobre uma história de vida que vem desde muito pequena ligada à percepção dos meus pais como uma família negra. Meu pai, Jurandir Teodoro, bacharel em Ciências Jurídicas e Contábeis, tinha pós-graduação em Economia, era aficionado pela cultura negra, estudava e lia todos os livros que podia. Minha mãe, intérprete de inglês, que se ligava à comunidade negra americana, tinha uma voz maravilhosa e me introduziu desde muito cedo nos blues e nos jazz americanos. E eu tive a possibilidade de, desde muito pequenininha, lutar pelos direitos humanos, lutar pela minha condição de mulher negra, e fiz parte de um projeto que eles diziam para mim que era o projeto de uma mulher negra com voz e vez, independente, e que eu estudasse muito, porque a única coisa que não poderiam me tirar desse país seria o meu conhecimento. E que a gente, tendo a condição e a consciência de que somos negros, nós vamos ter dois fatores essenciais: o domínio da cultura do mundo judaico-cristão e a cultura dos nossos ancestrais.
negros e indígenas. E assim eu vejo toda a nossa preservação de ancestralidade como básica e fundamental para que nós, desde pequenininhos, possamos dizer às crianças nas escolas que construímos esse país, que temos uma herança tecnológica africana muito rica, uma preservação de ambiente de negros e índios que precisam ser conhecidos e respeitados. Eu sou militante do movimento negro há 3 gerações na minha família. Nós começamos no movimento negro em 1904 e nós somos pan-africanistas. Os pan-africanistas pensam a autonomia do pensamento da população negra relativa a outras populações no mundo. Eu trabalho com várias coisas, principalmente tecnologias africanas na formação do Brasil. Eu estive pesquisando muito as tecnologias de produção de ferro e aço africano e as que vieram para o Brasil, os fornos africanos, as coisas. A contribuição africana à sociedade brasileira passa principalmente pelas tecnologias do ferro, as tecnologias de couro e outras tecnologias. Além disso, eu também tenho trabalhado com as questões da afroetnomatemática. Na afroetnomatemática, nós temos feito coisas relativas, por exemplo, à álgebra binária do Ifá. Temos trabalhado com os conceitos da matemática que vem do Egito e da Etiópia. A Etiópia tem um registro muito importante na matemática. As contas que são feitas na Etiópia são feitas de forma diferente, iguais a que são feitas hoje, por exemplo, nos computadores eletrônicos. Além disso, eu tenho trabalhado nos últimos 10 anos muito fortemente dentro das questões do urbanismo africano. São 6 mil anos de construções de cidades pelo continente africano e isso é um legado muito bom para a questão da história da arquitetura e do urbanismo. Então, as formações sobre arquitetos, urbanistas, engenheiros civis, né, têm a nossa contribuição e isso nós estamos ressaltando nesse último período de pesquisa. Temos que falar que a pobreza do continente africano foi uma pobreza construída, não é uma pobreza natural, é uma pobreza construída pelo racismo, assim como a pobreza da população negra brasileira, ela foi uma pobreza construída pelo racismo. Portanto, essa diretriz, ela é importantíssima. A gente tem que destacar toda a importância, não só do continente africano, mas das pessoas que foram trazidas à força e construíram esse país. A escola me ensinou que eu estava livre por bondade da princesa Isabel, mas o movimento negro me fez enxergar o preconceito e a opressão. Me fez enxergar também os caminhos para a libertação, construído por Zumbi, por Dandara e outros líderes negros comprometidos com a igualdade e o bem-estar da população negra, da população indígena e de todos os brasileiros e brasileiras. Acredito que se Zumbi tivesse a chance de continuar a organizar os quilombos, a desigualdade socioeconômica entre brancos e negros seria atualmente bem menor. Penso ainda que as religiões de matriz africana não sofreriam tamanha perseguição, como ainda acontece, porque as propostas de Zumbi não se restringiam à liberdade da escravidão. Já o papel da princesa Isabel se encerrou logo após a assinatura da Lei Áurea. Quando optamos pelas comemorações do dia 13 de maio, estamos minimizando a responsabilidade do Estado brasileiro frente à grave situação que se encontra a população negra. Mas, quando optamos
pelo 20 de novembro, estamos afirmando que somos parte da nossa história, parte da história deste país. Estamos declarando que nossos ancestrais ajudaram a construir a riqueza desta nação. Estamos gritando pela nossa liberdade, que ainda não raiou o horizonte do Brasil. Mas hoje eu percebi que esta proposta, ela é uma proposta muito afetiva. Ela é escrita de um jeito muito amoroso e cativante, que não destaca só a necessidade dos negros buscarem a sua identidade, mas ela coloca na entrelinha que nós precisamos de retomar a nossa identidade brasileira, como brasileiros. Porque a identidade do povo brasileiro não é essa que é posta no livro didático. Nós não somos um grupo de etnia europeia, nós somos um grupo de diversidade com pessoas brancas e negras, mas elas não são descendentes diretos de europeus. Nós somos um outro grupo de pessoas. E aí eu penso que essa diretriz, ela fortalece a todos nós. E a hora que ela fortalece a população negra, ela também traz principalmente os brancos pobres. Essa escola, esse bem-estar que nós estamos pedindo aos negros, ela vai beneficiar toda a população. E, de repente, depois de muitos anos, nós conseguimos, um grupo de pessoas, fazer uma proposta dessa, né? Uma proposta de fortalecimento da identidade do povo brasileiro. Ela tem um corte étnico-racial para a população negra, mas ela é do povo brasileiro. E eu acho que essa capacidade de afetividade que está posta no conhecimento, que nos ajuda a não separar necessariamente a razão da emoção, quando a gente consegue olhar para as questões com um pouco mais de complementariedade, menos conflito, a gente tem a capacidade de olhar também com as crianças como parceiros e parceiras, não só para a gente no desenvolvimento das pesquisas, mas no desenvolvimento de uma sociedade, sim, justa, equânime e que se quer igualitária. O debate, no momento, ele se faz com o movimento negro, que sempre na história desse país, desde o tempo de colônia, passando pelo império e chegando à república, sempre fez propostas de nação adequadas à realidade brasileira desde então. E não à toa, o movimento negro brasileiro dos anos 80, final dos anos 70 para cá, tem protagonizado mudanças sucessivas na sociedade. Haja vista a questão das ações afirmativas, que não atingem só a população negra, atinge também a população branca e pobre. E nesse contexto, eu vejo que aquilo que foi a bandeira de luta dos palmarinos, liderados por Zumbi dos Palmares, nos colocam diante de um desafio, que é rejuntarmos a sociedade brasileira como um todo a partir de um projeto político de nação, como no passado foi feito em Palmares, como se coloca hoje a necessária discussão para que essa camada da população branca, né, não se veja como detentora de um poder de branquitude que ela não possui. Ela está sendo destituída a cada dia desse poder da branquitude e se vê efetivamente como sendo uma parcela que possa se juntar a nós numa luta por uma sociedade melhor, uma sociedade de iguais, uma sociedade que combata efetivamente o racismo estrutural e institucional, mas também um racismo que se coloca como um racismo psíquico, né? Diante de um processo, como diz o professor Carlos, no que tange à questão da Covid-19,
enfraquece todas as pessoas e instituições. Portanto, nós precisamos nos unir num projeto de nação configurado por aquilo que foi feito em Palmares no século XVI. Que essa luta não se restringe só à população negra. Então, é nesse sentido que a gente pensa, faremos Palmares de novo, né? No sentido de construir realmente um Brasil democrático, onde as liberdades, onde os direitos sejam respeitados. Eu entendo que o faremos Palmares de novo é de fato isso, é pensar a nação. Exato. Naquele contexto do final do século XVI para o XVII, era pensar aquela região enquanto uma nação. Por isso o espalhamento pela Serra da Barriga de diversos mocambos. Hoje, exato, se faz necessário, exato, a gente fazer isso. E eu, exato, vejo que Zumbi, muito tempo antes, já propunha uma coisa fundamental na nossa história, uma revolução permanente e extensiva a todos aqueles que são submetidos ao escravismo, ao colonialismo, ao racismo, de fundamental importância que a gente pense uma sociedade plural, mas, sobretudo, uma sociedade de iguais em direitos. Senhor Carlos de Assunção, é um prazer tê-lo aqui conosco nesse nosso ambiente escolar, que para mim é um templo sagrado. Dentro de todo esse contexto, enquanto diretora, enquanto mulher negra, eu gostaria que o senhor colocasse para a gente qual é a importância da palavra e da poesia na construção da identidade da criança negra. Bom dia. É um prazer enorme estar aqui para batermos um papinho. Eu sou realmente poeta Carlos de Assunção. Eu venho fazendo poesia já faz muito tempo, desde os 14 anos que eu escrevo poesia. Eu sempre tive em mente que a poesia pode ser uma arma contra o preconceito, contra o racismo, porque o racismo é prejudicial ao racista, àquele que é alvo do racismo e ao próprio país. E eu acho que a poesia pode desempenhar um papel muito importante na educação também, não só a poesia, como a literatura de modo geral. Eu fui professor durante muitos anos e eu sempre observei que os livros didáticos não traziam textos falando do negro. E quando às vezes, por acaso, acontecia de trazer alguma coisa, era coisa negativa. Sim. Isso, o aluno deve se sentir a sua autoestima lá embaixo. Então, eu acho, e eu ponho a minha poesia, eu coloco a minha poesia como uma arma para combater essa coisa que só pode deformar o aluno. Não forma, né? Deforma. Mas, atualmente, as coisas estão mudando. Vamos conversar com Marcelo de Salete. Marcelo, em primeiro lugar, quero dizer que é uma grande honra, um grande prazer recebê-lo aqui no nosso programa, Continue Resenha, especialmente porque nós dois temos uma coisa em comum. Nós somos homens negros, filhos de empregadas domésticas, que conseguiram ascender socialmente. Fale-nos um pouco sobre a sua história. Muito obrigado pelo convite. Comecei a publicar histórias em quadrinhos no ano de 2001, 2002. A minha formação ela foi em escolas, não é? E colégios públicos. Toda ela, não é? E quando eu estava nessa passagem do ensino médio para a universidade, eu fiz um curso pré-vestibular. E um curso pré-vestibular no Núcleo de Consciência Negra, aqui da Universidade de São Paulo. E esse espaço, ele foi um espaço de formação muito importante para mim, de formação política, não é? Muito interessante. Havia uma discussão ali muito grande, muito rica, sobre, por exemplo, ação afirmativa,
no Núcleo de Consciência Negra desde a década de 90, desde o começo da década de 90. Porque São Paulo, assim como Rio de Janeiro, no início do século XIX, em boa parte do século XIX, eram cidades extremamente negras, entendeu? Eram estados, eram espaços extremamente negros. Em São Paulo, se você pega a região do Bexiga, no século XIX, aquilo ali era um local de predominância negra, entende? Assim como vários outros bairros, Liberdade, não é? Barra Funda, depois, e vários outros espaços da cidade de São Paulo. Só que, quando a gente tem a imigração, você tem um discurso de valorizar essa ascendência europeia e de você apagar todos os registros de história e cultura negra em São Paulo. Isso é uma coisa muito importante para a gente saber fazer a crítica hoje. Não é dizer que não, essas pessoas não existem, não é importante, não é isso. Mas é dizer que, além dessa história de imigração, além dessa história italiana, japonesa e de outros grupos, São Paulo tem uma história negra que é enorme, e a gente não pode apagar essa história. E precisamos, sim, reaver essa história e ver o modo, não é, como essa cultura muitas vezes se entrelaça em São Paulo e também em vários outros estados do Brasil. Eu vou falar alguns fragmentos do poema. Mesmo que voltem as costas as minhas palavras de fogo, não pararei de gritar, não pararei, não pararei de gritar. Senhores, eu fui enviado ao mundo para protestar. Mentiras europeias, nada, nada me fará calar. Senhores, atrás do muro da noite, muitos dos meus ancestrais, já mortos há muito tempo, reúnem-se em minha casa e nos pomos a conversar sobre coisas amargas, sobre grilhões e correntes que no passado eram visíveis, sobre grilhões e correntes que no presente são invisíveis, invisíveis, mas existentes nos braços, no pensamento, nos passos, nos sonhos, na vida de cada um dos que vivem juntos comigo, enjeitados da pátria. Escravidão é igual prisão. Um dia, sob ovações e rosas de alegria, jogaram-me de repente da prisão em que me achava para uma prisão mais ampla. Foi um cavalo de Troia a liberdade que me deram. Havia serpentes futuras sob o manto do entusiasmo. Um dia jogaram-me de repente como bagaço de cana, como palhas de café, como coisa imprestável que não servia mais para nada. Um dia jogaram-me na rua do desamparo, sob ovações e rosas de alegria. Sempre sonhara com a liberdade, mas a liberdade que me deram foi mais ilusão que liberdade. Irmão, sou eu quem grita, eu tenho fortes razões. Irmão, sou eu quem grita, tenho mais necessidade de gritar que de respirar. Mas, irmão, fica sabendo, piedade não é o que eu quero, piedade não me interessa. Os fracos pedem piedade, eu quero coisa melhor. Eu não quero mais viver no porão da sociedade, não quero ser marginal. Quero entrar em toda parte, quero ser bem recebido. Basta de humilhações, minha alma já está cansada. Eu quero o sol, que é de todos. Quero a vida, que é de todos. Eu alcanço tudo o que eu quero. Eu gritarei a noite inteira, como gritam os vulcões, como gritam os vendavais, como grita o mar. E nem a morte terá força para me fazer calar. Mas que a história sempre seja feita daqui para trás, porque podemos guardar as cicatrizes, lembrar dores, mas escolher
os sucessos, os êxitos, e que, de fato, tudo que tenha sido construído e que deu certo, podemos escolher. E eu escolho lembrar que, desde que vi Os Heróis da Liberdade, de Silas de Oliveira, acho que em 70, Samba Enredo do Império Serrano, e conhecendo já Denival Barbosa de Souza, Niedo Ferreira, ainda na UFRJ, lá no fundão, lembrei então de como as minhas preferências me dizem que, de fato, era maravilhoso tentar compor aquele mundo de insurgência negra, né? Os valores dos negros na história do Brasil. Não falava ainda movimento negro, mas já era algo que se engatinhava, se fermentava em nossas visões. Nós temos a Lei 10.639. Valeu a pena, tudo valeu a pena. Conquistamos muitos corações e mentes e amplos segmentos da sociedade civil para a luta contra o racismo. E veio a era das ações afirmativas na saúde, na educação, no mercado de trabalho. E hoje sabemos que se respira em toda parte desse país vem germinando a consciência negra nas almas da nossa gente. Daí que é inaceitável esse magma de retrocessos que compartilhamos hoje com os setores progressistas da sociedade civil. Inaceitável! Fortalecer a luta contra o racismo é fazer Palmares de novo. Fortalecer a luta contra o racismo é fazer Palmares de novo. Fortalecer a luta contra o racismo é fazer Palmares de novo. Fortalecer a luta contra o racismo é fazer Palmares de novo. Fortalecer a luta contra o racismo é fazer Palmares de novo. Fortalecer a luta contra o racismo é fazer Palmares de novo. Fortalecer a luta contra o racismo é fazer Palmares de novo. Fortalecer a luta contra o racismo é fazer Palmares de novo. Bandeiras de liberdade, serra da barriga, ancestralidade, é marcha presente, é luta, dignidade. Ganga, Zumba, Quatuni, Dandara, Rei Zumbi, vamos aquilombar, nosso nome é resistir. Estrelas que iluminam nosso povo, faremos Palmares de novo. Ganga, Zumba, Quatuni, Dandara, Rei Zumbi, vamos aquilombar, nosso nome é resistir.